Fala aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu estou trazendo pra vocês mais um vídeo como sempre, galerinha. E esse vídeo aqui com certeza é do Super Power Training Simulator, beleza? E cara, eu trouxe algo bem louco pra vocês. E é o seguinte, galerinha. Faz muito tempo aí que eu não trago pra vocês, que é vídeo mostrando quanto de poder eu ganho, quanto tempo. Então tempo, só que dessa vez, galera, eu vou mostrar um resultado do que eu fiz, galera. Olha só, como vocês viram aí no vídeo anterior que eu tinha feito, eu tinha quase um bilhão, se eu não me engano, por aí, não foi? Foi tipo isso, eu tinha um bilhão, não sei. Sei que agora, galera, eu tenho 6 bilhões e 700 aqui de Bori. Cara, de um dia pro outro, como assim? Como que eu fiz isso? Galerinha, simplesmente ficando online, eu consegui ganhar aqui em torno de... Olha o tanto de tokens que eu tenho aqui. Eu precisei aí de 10 mil, se eu não me engano, 10 mil, foi 10 mil tokens aí. E eu ganhei também, galera, sabe o que que foi aqui? Eu concluí essa missão aqui, que é bem forte, galera, essa missão aqui, tá vendo, ó? Ela, no caso, é de 500 milhões aqui de Bori, ou seja, eu consegui concluir ela... E consegui ganhar essa missão aí, ganhar, vamos dizer, 2.500, ou seja, foi um pouquinho a mais pra mim ganhar. E o tempo que eu fiquei logado, galera, ó, 6 mil já, mano, 6 mil já, tempo de, só de logado só, ficando aí no modo AFK e ganhando poder. Ou seja, do jeito que eu deixei ontem, galera, eu fiz o vídeo pra vocês, que era ensinando bug pra vocês aí, que era tipo isso, ó. Ficar aqui e quando você deita, galera, a perna pega lá e começa a treinar, e quando você levanta, sai e não treina, entendeu? Depende como for, galera, tem que ficar aqui mais ou menos, ó, aqui mais ou menos já pega já, tá vendo, ó? E começa a treinar sozinho. Vocês estão vendo aí como que é, né? Eu pego no caso aí, ó, 256 mil, galera, cada vez que toca aí. E quando eu fiz a última vez, cara, eu fiz em um minuto, mas morrendo, gente, morrendo e repetindo. Agora eu vou mostrar pra vocês o resultado do meu treinamento, quanto que eu tô ganhando de um dia pro outro, galera, se você for ver. Olha só, a última vez que eu fiz medição, eu consegui pegar 1.900.000, né? Beleza, em um minuto. Agora vamos ver quanto tempo que é, galera. Eu vou marcar aqui o tempo. É um vídeo, galera, que não é um vídeo muito... Ah, vou ensinar vocês a ganhar, não. Eu fiz vídeo ensinando já. É só vocês verem lá o vídeo que eu ensinei. Beleza, que fica bem legal aí pra vocês, tá bom? Que assim vocês vão conseguir chegar e ficar forte assim igual eu. Game Pass eu não tenho, galera. Eu não tenho Game Pass. Eu não tenho VIP. Eu não tenho nada disso. Ou seja, eu consegui normalmente, entendeu? Tô com 6 bilhões já aqui. Eu vou treinar os outros também, mas eu tô treinando só isso aqui por enquanto, porque isso aqui, galera, é a minha defesa, mano. Defesa e ataque, vamos dizer assim. Se alguém me ataca, ele perde muita vida. Ó, se eu subir aqui, 256 mil, né? Beleza, eu vou começar a contar o tempo, galera, assim que eu subir, beleza, ó. Eu vou marcar aqui um minuto. Pode olhar também no contagem do tempo aí de vídeo. O tempo de vídeo aí você olha rapidão que você vai ver, beleza? Então é isso, ó. Vou começar aqui, vou colocar meu celular, então. Aí na tela não vai aparecer nada, galera. Só você olhar no tempo de vídeo que você vai ver que é um minuto mesmo certinho, beleza? Então é nóis. Olha só, vamos começar, ó. Vamos lá, 3, 2, 1 já. Pronto, começou a contar aqui já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, já. Ó, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tem hora que tá demorando, galera, tá vendo, ó? 21... 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, e acabou, galera. 43. 43. Eu 43 ainda, galera. 43 vezes de 256 mil. 43 vezes, galera. Eu vou fazer a conta aqui agora. Caraca, mano. É muita coisa, né, gente? Deu um minuto aí quase. Bem na hora que ia dar um minuto, faltou 2 segundos, eu parei. Mas deu 43. Ó, 43 vezes... Deixa eu ver aqui, ó. 256 mil. 256 mil. Deixa eu colocar aqui, né? 000 mil. Deixa eu ver aqui. 256 mil. Deixa eu apagar aqui esse número... Calma, ah, velho, tô bugando toda a calculadora aqui, galera. Buguei toda a calculadora agora. 43 vezes 256 mil, no caso, né? 256 mil. Pronto, deu 11 milhões, galera. De 1 milhão e 900 foi pra 11 milhões aí em 1 minuto. Ou seja, eu ganho, no caso, 11 milhões em 1 minuto, galera. Pra você ter ideia, em 1 minuto eu ganho 11 milhões. É pouca coisa, né? Tá bom que é pouca coisa, mano. Se fazer a conta de 1 milhão, vamos assim, 11 milhões aqui. Deixa eu ver aqui, deixa eu fazer a conta aqui agora de novo, galera. Basicamente é a conta aí de, vamos assim, 11 milhões vezes, deixa eu ver, 60 minutos. Vou colocar aqui, 11 milhões. Cadê 11 milhões vezes 60? É vezes 60, mano, que eu faço a conta? Não, 11 milhões, nem sei como eu vou fazer a conta, galera, calma aí.
No caso, galera, eu ganho aqui em torno de 660 milhões, no caso, né, galera? Ou seja, é muita coisa, quase 1 bilhão em uma hora, galera, quase 1 bilhão em uma hora. Querendo ou não, é bastante, galera. Tipo, pela conta que eu tô fazendo aqui, cara, vai demorar um pouco pra eu conseguir pegar aí, galera. Só que o que acontece? Eu vou juntar mais tokens pra me dobrar esse valor. Vai pra, no caso, pra 1 bilhão e tanto em cada hora, entendeu? Ou seja, vamos assim, galera, é porque dá lag. Tem hora que é mais rápido, tem hora que é mais demorado. Vocês viram aí treinando. E, cara, eu devo estar um pouquinho mais forte, galera. Deixa eu ver se é um pouquinho mais forte. Vou treinar também o Piscipor, não se preocupe com isso. Deixa eu ver o carinha ali, ó. Pera aí, eu vou matar você, mano. Eu vou matar você agora, hein, o cabeçudinho jeitinho dele. Vou matar. Foi, galera. Ô, louco, não morre não. Ele é mais forte que eu. Galera, ele é mais forte que eu. Eu acho que eu consegui matar ele. Mas meu poder aí de ataque, no caso, tá muito pouco. Mas meu raio aqui tá batendo nele, parece meu raio. Ou foi meu soco, galera. É meu soco. Deixa eu ver meu soco aqui. Não é nem um soco, galera. Nada afeta ele, parece. Meus ataques, nem os ataques dele afeta em mim também, né? Alguém me atacou, acho o carinha ali me atacou. Se eu, que eu saiba. Deixa eu ver aqui a quantidade de kill. Mas, galera, olha só. Aconteceu um bug, mano. Sinistro pra mim aqui. Foi um bug muito louco. Aconteceu foi o seguinte. Vamos dizer assim. Eu entrei no servidor, galera. Pra quem não sabe, o Roblox tá bugado, galera. Ele bugou agora na madrugada. Era uma hora, no caso, quase. Antes disso, o Roblox tá tudo lagado, galera. Ele mandou, tipo, meio que postou no Twitter que isso é meio que culpa deles. E isso tá acontecendo, galera. Não sei o que tá acontecendo com o Roblox, mas beleza. E o que acontece que, véi, tá todo lagado, todo lagado. Você entra no servidor, ele fica procurando servidores, procurando, procurando, procurando. Eu caí no servidor, galera, que tava, tipo, todo mundo morrendo. Todo mundo que saiu do escudo, perdi escudo, tava morrendo. Como se fosse um ataque hacker de novo, igual eu mostrei pra vocês. Só que pior dessa vez, galera. Simplesmente quando eu saí do escudo, ele, pá, caía e morreu no chão aqui mesmo, entendeu? E eu entrei nesse servidor, galera, eu tava quase que 14 horas jogadas aqui sem morrer. Eu tava quase conseguindo, faltava 2 horas só pra eu conseguir já completar essa missão aí, o rank, né? Pra pegar outro rank aí de outra estrela. O que aconteceu basicamente, galera? Eu simplesmente morri. Por culpa de quem? Do Roblox, mano. Simplesmente é aqui, bugou, né, mano? Não é perfeito o jogo, mas também logo no dia eu tô quase conseguindo, mano. Eu entrei, não, que eu saí assim, eu morri, cara. Simplesmente assim eu morri. Ou seja, cara, eu perdi tempo na minha vida. Deixei meu computador ligado à toa, vamos dizer assim. Mas treinando, né? Mas deixei à toa, vamos dizer assim. Ou seja, galera, foi muito vacilo, mano. Muito vacilo mesmo. Mas amanhã eu quero pegar mais 10 milhões aqui pra poder aguentar tapa, galera, lá naquele de 100 bilhões. Tá muito difícil treinar, mas eu vou aumentar com certeza juntando aí e usando aqui também os tokens, beleza? Pra que possamos estar ficando cada vez mais forte aí. Entendeu, galerinha? Cara, e eu quero treinar Piscipor, galera, pra poder bater nas pessoas, mano. Tô muito fraco, velho. Sério mesmo, galera. Tô muito fraco ainda. Minha defesa tá ficando forte, minha defesa. Com certeza bilhões não é pouco não. 6 bilhões é bastante, né, fazer a conta aí. Ou seja, cara, é muito, muito mesmo. Eu até fiz a conta pra vocês de cabeça, mano. Fico fazendo a conta, ó. O carinha aqui vai morrer, mano. Foi mal. Aí morreu. Não, moço, não. Foi mal, carinha. O carinha morreu simplesmente aí, galera. Vamos procurar outro que tá correndo por aqui, ó. Tem um cara correndo por aqui. Não espera a hora, galera. Cara, eu quero muito que você atualize logo, cara. Quero muito que esse jogo atualize logo. Cara, demora muito, mano. Deve ser por semana, né? Que eu saiba, não é por semana, não, né? Ele atualizou esses dias aí. Mas vai que entrar uma atualização top aí depois, né? Nem sei quem é o criador dele, nem olhei quem era o criador, mas depois eu vou ver lá. Depois eu vou dar um desafiado nele, igual eu sempre fiz, tô zoando. Desafiar ele fazer alguma coisa aí, sei lá, banir eu. Olha só, vamos pegar o carinha ali também, galera. Foi mal, é noobinho, mas tem jeito, mano. Vou matar todo mundo aqui, vou matar todo mundo que sair da safe aqui, ó. Querendo ou não, eu tenho que matar os fracos, eu sou fraco, pô. Tenho que matar fraco, não tem jeito. Ó, aquele ali, ó, esse aqui tá bem rápido, né? Tá bem rápido até ele. Cadê que não pega ele? Peguei, matei, galera. Tava muito rápido, ó, você viu? Matei, simplesmente. Agora cadê o outro? Vamos pegar o outro lá, vamos mandar a bola do poder nele também. Ó, tem alguém atacando, galera, ó. Tem alguém atacando a gente aí. Atacando o pessoal aí, não sei quem é, mas beleza, deixa eu procurar ele aqui. Não tá aqui não. Será que tem alguém aqui treinando aqui, galera, ó? Vamos ver se tem alguém treinando nessa bolinha aqui, dessa cor. Na bolinha, deixa eu ver, cadê ela, cara? Ali ela ali. Vamos ver se tem alguém treinando ali, mano, batendo. Tem alguém? Tem alguém tão forte assim, mano? Ah, o Light aqui, cara, o louco. Achei o Light, galera. Achei o lá de outro cara, mano. Os caras conseguem bater nesse negócio, mano. De boas, ó. Que suave, que tranquilo, mano. Os caras só de relax. Ou seja, é 1 bilhão? É 1 bilhão pra bater aí. Eu tenho apenas, no caso aí, deixa eu ver, 56 milhões, mano. Vai demorar demais, galera, pra eu conseguir bater aí, beleza? Mas eu vou chegar uma hora, eu chego lá. Uma hora eu chego ali, fico batendo aí de boa. Bem suave. Deixa eu ver quanto de força eu tô batendo já aqui, ó. Vamos ver no cristal, né? Vamos ver se a gente tá batendo um pouquinho bom já. Acho que é 3.800, né, se não me engano. Deixa eu ver aqui, não, 3.200, quer dizer, 800, as ideias. É 3.200. Caraca, mano, minha velocidade tá demais, galera, tá muito rápido. Deixa eu ver aqui agora. Vamos bater aqui, ó. 3.200. Galera, se eu aumentar aqui vai ficar 6.400, então de boas. Depois eu vou ver se eu aumento aí pra treinar mais, beleza?
Mas então esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. Deixa muito like, inscreva-se no canal, vocês viram aí que eu consigo pegar bastante. Veja meus vídeos, galera, que eu ensino pra vocês como upar rápido. Assista, galera, vale a pena assistir, beleza? De início ao fim, já iniciei como iniciante upar, como os caras mais hardcore upar também, beleza? Mas então é nóis, tamo junto, até a próxima e falou!